Hyundai HB20 1.0 3 cilindro turbo. O cliente trouxe esse carro aí com a reclamação de barulho na suspensão dianteira. Agora o Anderson vai estar fazendo uma simulação aqui do barulho aqui, para vocês verem o que é. Barulho na verdade é na pastilha de freio paralela. Ela não tem a chapa por trás para compensar a folga da pinça. Aí fica dando essa barulheira aí. E o cliente achando que é suspensão, mas na verdade é o freio. A gente vai estar entrando com a pastilha aí original. Vai estar trocando as duas correias externas também pela quilometragem. É isso aí, galera. Precisando de serviço especializado em Hyundai e Kia, é só entrar em contato conosco aí. Vigcar, serviços automotivos. Pastilha nova aplicada aí na HB20, original Hyundai. Agora o Anderson vai mexer aí pra vocês verem que o barulho, que era o falso barulho de suspensão, mas na verdade era na pinça, parou. Barulho finalizado, agora é só montar o carro e entregar o veículo pro cliente em ótimo estado. É isso aí, galera. Precisando de serviço especializado em Hyundai e Kia, só entrar em contato conosco aí. Vigcar, serviços automotivos.